senhoras e senhores, agora a coisa fica profissional. No meu corner, azul, ele que representa a equipe Tubarão Team barra TF Team. Lutando na categoria até 70 quilos, bateu 69 quilos. Senhoras e senhores, façam barulho e recebam. E no meu corner vermelho, também na categoria até 70 quilos, bateu 67 quilos. Representando a equipe VF Reis, façam barulho e recebam, Elison Machado! O nosso lado central, Wilson Peters. Champions Fight,
5, foi a nossa quinta edição, e ele foi prestigiado aí pela Federação Mineira de MMA como o melhor knockout do ano de 2015. Então eu estou passando em mãos aqui para ele, representando a Federação, o troféu de melhor knockout de 2015. Parabéns, Edson.